Que isso? Ai, ai, ai. Eu vim aqui te pedir desculpas. I'm sorry. Ai, meu Deus, vai voltar essa novela mexicana. Ô, Angel, por favor, dá uma caladinha de boca que eu gostaria de ouvir a Jéssica. Michael, eu inventei aquela história toda porque, assim, no fundo, eu sabia que eu tenho certeza que eu quero ficar casada com você pra sempre. Oh, Chubiruba, eu sei disso. Oh, por isso que eu pensei, eu repensei. Eu pensei outra vez porque eu vi que eu tinha pensado errado. Aí eu acabei repensando e aí eu concluí que não importa o porquê da gente casar. O importante é a gente estar casado. Por que não casar? Ferdinando, você tá chorando por quê? Por causa do casamento, Ferdinando? Não, porque até a Cher veio pro casamento também, gente. Gente, como assim? Olha só. Pode assistir ali com a gente? Gente. Olha a Cher. Vem cá, Cher. Obrigada. Vem cá. Obrigada pela homenagem. Deixa eu explicar, senhora. Chama ela aí. Não adianta, não. Você explicar a traição é igual salário mínimo. Não serve pra porra nenhuma. Tem que conversar suave, delicado. Porque ela tá fazendo menina. A menina tá Vagabunda! Pelo amor de Deus, Leandro Vasco. Sonaira, eu não tô botando chifre, meu irmão. Eu sei que chifre dói, eu não ia fazer isso dói. Com você. Dói mesmo, mas se colocar com jeitinho, vai. Deixa eu falar. Olha só, eu vou levar tudo da nossa casa. Não, isso tu não vai levar, não. Tudo tu não vai levar, não. Que o ventilador de teto é meu, aquele colchão de mola quem comprou fui eu. Aliás, isso tá com calor por causa da tua bunda. É verdade. Olha só, tu pode... Cara, não tem problema, eu não ligo. Safada! Ai, eu tô passando mal, gente. Tô com gravidez. Tô com gravidez de risco. Ai, eu tô com gravidez de risco. Eu tô risco de parir agora, pelo amor de Deus. Tu tá grávida só quando te convém, né, Aurora? Tá passando mal? Tá passando mal. Não, já olhei pro Frávio e melhorei na hora. Meu Deus do céu, gente, eu vou ficar até aqui pelo barco, eu tô com uma fome, sabe? Quer comer alguma coisa aí? Come aí. Não, eu queria ser comida mesmo. Mãe! Ah, peguei, eu falei alto, eu vejo o Flávio na coceira no meu mamilo. Porra, que homem gostoso. E aí, tudo bem? Posso ajudar alguma coisa? Oi, Flávio. Olá. Tudo bem, Flávio? E aí, brigou? Tudo bem? Quer tomar uma porrada na tua cara? Ai, cuidado. Para. Pelo amor de Deus, Raia. Ele pediu, não mexe com a minha mulher, não, hein, bro? Não fiz nada, não. Não, pelo amor de Deus. Não, eu vou embora. Ela tá indo embora. Queria ser solista, que isso, Naira? Você não me merece, viu? Eu não te mereço, mas eu te quero pra caraca, Maria! Sonara! Sonara não tem coração, cara! Caraca, mãe, ela é um... Eu sou homem-formiga, ela é um Hulk, coração. Cara, não tem condição nenhuma! Sonara! Meu Deus! Sonara! Tu é a batata doce que falta na minha marmita, brother. Cretina. Cretina. Porra, mãe, agora? Agora você vai fazer igual eu faço com o Moacir. Você vai negar essa traição até o último dia. E aí, já falaram da oferta? Oferta? Aqui só se for oferta de ovo, meu filho. Só tem ovo. Que oferta é essa, Jennifer? Amiga, você não tá sabendo. Viemos fazer um grande acordo com o Dr. Mário Alberto. E que tipo de acordo eu vou fazer com vocês, mal educados? Invade a casa alheia sem pedir licença. Mas é justamente por isso que eu vim aqui. O senhor tá sabendo da festa que a madame lá do Quintandá vai dar? Inclusive, nós somos convidados para essa festa, sabia? É. Pois ela também me chamou, viu? Minha cliente. E aí, doutor, eu vim pedir umas diquinhas, né? Pra saber como é que eu me comporto nesses cantos. Claro, Jennifer, claro. Uma dica. Lá vai a primeira dica. Finja que não me conhece. Meu Deus, para. Piada, né? Jennifer, meu amor, quer dizer que a senhorita foi convidada pra festa da dona Claudinha. Ai, ela não é uma fofa, né? Fofa, né? Ela é muito corajosa, viu? Chama logo a gente. Problema que o Cleiton, amiga, ele vai comigo. Aí já E outra coisa, amiga, eu não tenho roupa. Me empreste alguma coisa, pelo amor de Deus.
Ai, amiga, aí nós temos um problema, Jennifer. Não, amiga, mas eu prometo que eu entrego bem limpinha, mais limpa do que veio. Não, meu amor, o problema não é o vestido. O problema é Clayson. Jennifer, Clayson é muito simples, olha pra ele. Ai, que horror. Pobre, não pode ver vergonha que já quer passar. Eu vou ser o modelo pra achar clientes pra ela, pra divulgar o trabalho dela, né, de personal trem. Doutor, olha, pelo amor de Deus, agora o senhor entende, né, minha necessidade. Olha aí, minha cara da necessidade. Doutor, pelo amor de Deus. Ai, meu Deus. O senhor dá umas aulinhas de etiqueta pra gente? Umas aulinhas, em troca, escute bem, em troca, eu lhe dou 15 dias de treino de grátis. Vai perder essa, papai. Roberto, 15 dias de personal de grátis, vamos aceitar agora.